A partir de agora, você passa a acompanhar pela sua TVA o programa Espaço Cidadão. Sempre um tema muito importante, não apenas para a capital, mas para todo o estado de Santa Catarina. No final do ano passado, a empresa Mapa de Pesquisa fez um, um trabalho em todo o estado de Santa Catarina a respeito de um tema que tem tudo a ver com o nosso dia a dia: qualidade de vida. E nós vamos abordar esse tema e essa pesquisa com o presidente do Instituto Mapa. José Nazareno Vieira, que está conosco. Mas antes, vamos acompanhar um trabalho feito pela repórter Emily Sani a respeito de qualidade de vida em Santa Catarina. Em setembro do ano passado, cinco municípios catarinenses fizeram parte da pesquisa sobre o IQV, Indicadores de Qualidade de Vida, realizada pelo Instituto MAPA. Joinville, Florianópolis, Blumenau, Chapecó e Tubarão pontuaram as áreas consideradas prioritárias pela população, indicando a melhora na qualidade de vida. Os catarinenses acharam importante e apoiaram a ideia. Se não tiver como a, como a população escolher e optar por isso, a população também não vai ter como saber o que está faltando e os governantes não vão poder ajudar. Então, eu acredito que é super importante a gente poder falar o que falta para poder ter mais qualidade de vida para a cidade. Acredito que é bem importante. Elas revelam o que o povo necessita, o que o povo acha dos seus governantes e, e elenca as suas principais necessidades. Né? Durante toda a pesquisa, foram realizadas entrevistas com homens e mulheres acima dos 16 anos. Foram ouvidas no levantamento mais de 2 mil pessoas. O estudo foi feito com pessoas de todas as classes econômicas e que vivem nas cidades pesquisadas há pelo menos dois anos. A saúde foi o item considerado mais importante. Através da saúde, nós temos a qualidade de vida, podemos trabalhar, usufruir dos benefícios que nós conquistamos no dia a dia. Se a gente não tiver saúde, não há qualidade de vida, tem que ter saúde para ter qualidade de vida. Saúde é muito importante. É o item principal? Principal, com certeza. As pessoas só ligam para a saúde quando estão tá no hospital, né? Aí que elas vão focar: nossa, a saúde do meu filho, a saúde do meu esposo, mas a saúde, a qualidade de vida já vem da saúde da alimentação. Na educação dentro de casa, né? Não dormir bem, não comer bem, eu acho que a saúde já começa por aí. Na sequência, a educação e a segurança foram os pontos mais argumentados para a qualidade de vida dos catarinenses. Esse é muito essencial para a cidade, né? Que a gente não tem tanta, né? Segurança Sim, A gente não pode andar à noite, não pode estar saindo a qualquer hora por aí, porque tu sabe que é perigoso, né? Olha, assalto está tendo bastante, né? Segurança está precisando, porque a gente, o que a gente escuta na TV agora no final do ano, que foi de casa assaltada, gente assaltada na rua. Está precisando urgentemente de policiamento. Sem dúvida, saúde. Começa tudo por aí. Após a saúde, certamente educação embora seja uma medida de médio e longo prazo e a segurança são os três o tripé da, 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 de bem-viver digamos assim a pesquisa vai auxiliar os gestores das cidades na aplicação de recursos de acordo com as demandas mais reivindicadas pela população essa pesquisa ela nos traz informações que de certa forma é, já tínhamos esse reconvencimento, eles acabam é, confirmando essa nossa leitura inicial. Temos então agora uma leitura científica e isso vai balizar os nossos investimentos nas mais diversas áreas, especialmente aquelas é, que buscam melhorar a qualidade de vida das pessoas. Para o diretor da Secretaria de Assistência Social de Florianópolis, que representou o prefeito na reunião de entrega dos resultados do levantamento realizada na Assembleia Legislativa no mês de dezembro, o o material vai ajudar os gestores a administrar os pontos mais necessitados pelos moradores. Acho que manter, melhorar e aprimorar cada vez mais a, a gestão né, do, do, do gestor público, né, com base em, em pilares como saúde, educação e segurança pública que foram verificados nessa pesquisa. Raíssa não participou da pesquisa, mas já sabe o que precisa para ter uma melhor qualidade de vida. E todo mundo reciclar e não jogasse lixo no chão, porque se começar a jogar lixo no chão, vai poluir toda a cidade. Ajudar a saúde, educação, e melhorar as escolas para não ter briga. Vai se tornar uma cidade melhor? Sim. Bom, primeiro, Nazareno, eu queria agradecer você ter aquecido o nosso convite para participar do programa. E a partir de agora vou passar a chamá-lo de apenas Zeno, meu amigo há quase 40 anos e o Zeno do mapa, do mapa é sempre isso. O que, é que você sentiu, não na pesquisa, mas nesses depoimentos que a gente acompanhou em Tubarão, que é sul do estado, o Vale do Itajaí com Blumenau, o Norte com Joinville, aqui o Litoral com a capital e a nossa distante, mas sempre eficiente e econômica Chapecó no oeste do Estado de Santa Catarina. Dá para definir o quadro? Dá, é muito interessante realmente e substancial aquilo que as pessoas disseram, né? Como se via espontaneamente e interessante porque a própria pesquisa na sua no seu planejamento, ela teve uma etapa que era chamada de etapa qualitativa. Então, diferente daquela pesquisa em que tem alternativas para serem escolhidas e se dão percentuais, a gente através de fez uma conversa, através de conversas com um mediador e numa sala de espelho, então as pessoas conversam sobre no caso, o tema, que era a qualidade de vida E um moderador vai orientando a temática Mas é uma coisa completamente espontânea E, meu caro Walter, o interessante aqui, olha Essa matéria reflete bem o que essas pessoas Antes de começar a pesquisa quantitativa Disseram na etapa qualitativa Vejam como eles conceituaram qualidade de vida Qualidade de vida é ter condições de vida plena Gozar de saúde e respeito ter necessidades básicas atendidas, viver em um lugar agradável e em companhia de entes queridos, ter Aí condições de no caso, né? Isso. Ter condições de trabalho e trabalhar naquilo que se gosta e ter acesso às opções de lazer. Eles acabaram fazendo um resumo daquilo que a pesquisa apontou naquilo que ela foi investigar, que eram dez áreas, né? saúde, educação, segurança, moradia, infraestrutura, trabalho e renda e assim por diante cumprindo dez áreas que se compõem como aquilo que são as principais macros no sentido de que o que é qualidade de vida e o que é importante as próprias pessoas começam a colocar a qualidade de vida que é o fundamental se perguntar assim o que é que mais importante para mim é ter qualidade de vida então a importância da Assembleia legislativa contribuir com informações sobre qualidade de vida, que isso é a coisa fundamental para as pessoas, e no sentido de que os gestores públicos, né, os do poder legislativo, do poder executivo, percebam Quer dizer, tenham uma informação científica sobre a percepção da população em relação às verdadeiras prioridades. Eles têm que saber, e vão saber pela pesquisa, o que é que o povo quer. O que é que o povo quer. E é quase que uma tomografia daquilo que é mais importante para o povo e na, na relação dele com a cidade, e logicamente com a administração municipal. Então, essa, eu acredito que é, é a grande contribuição da Assembleia Legislativa ao dar essas informações no sentido de quase que demonstrar e é, entregar como indicador, apontador, é, destinos orçamentários, não é? que são prioridades, verdadeiras prioridades, segundo a própria população. Três temas são aqueles os mais comentados. Às vezes a ordem não é a que eu vou colocar agora. Segurança, educação e saúde. Saúde, segurança, educação. Esses são os, trema, os, os três temas mais apontados nas diversas regiões do nosso estado? São os temas em, na, em todos eles, porque também nós perguntamos para as pessoas, depois de fazer uma bateria de 72 itens, sobre tudo de qualidade de vida. Uh, agora, essas áreas em número de 10. Quais delas e qual é a escala de prioridade para a sua qualidade de vida nessas dez áreas? E aí vem saúde, educação e segurança. No caso de Blumenau, segurança vem antes de eh, educação. Coincidentemente o que Logo passou Blumenau, né? Coincidentemente é porque porque de certa forma, Blumenau, em termos de educação, está bem situado. Exato, exato. Então, refletiu tão bem, e inclusive, na, a matéria que passou antecedendo a, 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 nossa, a nossa conversa, lá em Blumenau a pessoa falou em segurança. Não sei se perceberam claro, claramente. Claro. Então, por outro lado, o que, é que acontece em algumas cidades? Nós temos também que avaliar qual é o grau de importância para a qualidade de vida em relação, por exemplo, um tema completamente atual. Logicamente, não só o tema, é a situação em si que afeta as pessoas, por exemplo, mobilidade urbana, não é? o transporte público, não é? tudo isso tem a ver com a qualidade de vida. E Mas também, isso não apareceu nas três primeiras. Não, não apareceu nas três primeiras. E, o, e a relação trabalho e renda não é? também é também muito importante. Não apareceu, não é? E, e agora, é porque nós percebemos que nos nove itens que nós perguntamos sobre trabalho e renda necessidades então a maior parcela da população ela se encontra bem onde ela trabalha, ela está relativamente ou bem satisfeita com naquilo que ela trabalha, fazendo o que ela gosta. E, e, e em relação ao que a cidade oferece no trabalho de renda, também ela é bem atendida. Então é uma coisa que é importante, mas na escala daquilo que é dito assim: prioritário para a qualidade de vida, saúde, educação. Segurança. Você tocou bem, Nazareno, no trabalho e na educação. Na educação, claro que Blumenau, pela, pela própria cultura, a origem alemã de Blumenau, isso tudo estaria voltado para a educação. Então, a educação nem entrou nos temas em que outras cidades destacaram. Não precisamos melhorar a educação. Blumenau já deixou de lado isso. Em compensação, apareceu lá o tema segurança, que foi o que chamou a atenção para você é. na pesquisa. E você já mostrou isso aí para a Assembleia, já mostrou para diversos segmentos. Reação deles? É, a reação sempre é, é quando. É, o assunto de segurança é, é, está afetando diretamente a qualidade de vida das pessoas. E o, o, o que é interessante é que no item segurança, que as pessoas dizem que mais gostariam que tivesse para sua qualidade de vida e, e porque não estão sendo, digamos assim, o poder público ou a sociedade como um todo não está dando atenção devida com soluções, tem uma origem, que é, tem relação com drogas, controle, tráfico. Então, isso, é, é, é na, nos 10 itens sobre segurança, aquilo que teve uma, uma, um, um conceito em termos de nota, de 1 a 5, mais baixo tem a ver com... Como as pessoas se sentem em relação àquilo que é feito sobre o controle, o tráfico e o tratamento em relação a drogas? É porque não adianta só fazer o combate, tem que dar condições de recuperação dessa pessoa. Exatamente. E porque eles consideram que, basicamente, ou aquilo que é mais o fator gerador preponderante para o é a insegurança, está relacionado na sua origem à droga. droga. Quer dizer, tudo Bebida alcoólica e droga. O universo é grande, mas a origem sempre é a mesma. É. Nazarino, nós vamos ao um intervalo agora no programa Espaço Cidadão e voltamos no segundo tempo, inclusive com pessoas formulando perguntas para você. Hoje nós estamos entrevistando José Nazareno Vieira, que é o diretor-presidente do Instituto Mapa. Tema: Qualidade de vida. Será que todo mundo em Santa Catarina tem boa qualidade de vida? Quais as principais reivindicações? Esse é um trabalho solicitado pela Assembleia Legislativa de Santa Catarina, que eu tenho certeza vai servir de parâmetro, pesquisa feita no final de 13 para as ações voltadas a partir de 14. Já voltamos. Estamos voltando pela sua TVA com o programa Espaço Cidadão. Nosso tema de hoje vale para todo o estado de Santa Catarina. Um trabalho solicitado pela Assembleia Legislativa com o Instituto MAPA a respeito de qualidade de vida no estado de Santa Catarina. Foram feitas pesquisas em cidades mais destacadas. No litoral, claro, a cidade de Florianópolis, no sul do estado Tubarão, que é uma das maiores cidades daquela região, no Vale do Itajaí Blumenau, no norte do estado Joinville, e não podemos esquecer a economia pujante da capital do oeste de Santa Catarina, a cidade de Chapecó. Das cinco cidades, Nazareno, qual delas teve um resultado que te surpreendeu em, em, no final da pesquisa? Positivamente ou negativamente? não teve assim alguma coisa que tivesse uma surpresa exata em relação às cidades, né? uh, No comparativo dos resultados, porque a pesquisa nesse conjunto de setenta e poucos itens, cada um tinha um peso, claro, e isso também foi essa ponderação gerou um resultado final de um indicador de qualidade de vida, quer dizer, um, um que nós estamos querendo caracterizar como um IQV Assim como tem o IDH, tem agora em São Paulo, saiu na fundação, pela Fundação Getúlio Vargas o Índice do Bem-Estar. Então, o, o, as cidades ficaram mais ou menos próximas em termos do quando no índice geral de qualidade de vida. No caso Blumenau, ficou em primeiro, em relação a essas cinco cidades. Alcançou as melhores notas de 1 a 5. Conceitualmente. E Florianópolis ficou em último. O caso de Blumenau seria influência germânica? Eu acredito que tenha a ver com isto, né? essa Mas característica. Mas tem um conjunto de outros fatores. E até a gente pode dizer que a capital do Estado ela é natural em relação à qualidade. Ela é uma qualidade de vida, em termos, por exemplo, se comparar com o IDH. Ela é a segunda do, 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 das cidades do país. Exato, exato. Agora, o IDH, digamos assim, é aquele, são aqueles dados. Quantos leitos, qual é o índice de mortalidade, o índice disso, o índice daquilo. Agora, em termos de qualidade de vida, comparado nas percepções que nós coletamos, Florianópolis. Ficou é, em quinto a, lugar. Ficou em quinto lugar, e até porque, subjetivamente, a gente tem a hipótese de que o Florianópolis também é mais exigente. Pode ser. Ele sonha com essa cidade com todas as coisas melhores possíveis. Então, provavelmente, por hipótese, mais exigente. Então, daí essa escala. Claro. Que eu quero dizer que ainda ah, teve um, um, um momento que, que até nas nossas explanações e primeiras sobre a pesquisa, quando foram divulgadas, assim, pô, mas os índices são baixos, então, Florenópolis? Não, os índices são, no índice geral, vai dar próximo de três três numa escala até cinco é acima é do regular é de regular para bom e quando nós abordamos todos os itens quando nós falamos em todas as coisas da moradia até a saúde e dentro da saúde até a disponibilidade de remédios de internação todo esse contexto existem realmente fatores muito complexos e muito difíceis de atender a todos né mas mesmo assim nós somos uma cidade com qualidade de vida boa né? Aí você diz não, mas por que não. Oh, é porque o 5 seria 100%. Claro. 100% sempre qualidade de vida. Em nenhum lugar, lugar do mundo, mundo vai ter todo isso. Mundo. É. Então, na, respondendo, a gente não vê assim, grandes surpresas, é até porque é, a, a nossa qualidade de vida é relativamente boa. Né? Mas, pontualmente, em vários itens de cada uma área pesquisada, tem, momento, tem aspectos críticos. Né? Por exemplo,. Disponibilidade de creches e vagas nas creches. Quer dizer, dentro da educação que tem até uma média razoável, não é? boa, então o que é que acontece? Ali dentro tem itens que puxam para baixo, porque nessas cinco cidades, grandes cidades, existe normalmente uma. uma uma demanda que é maior do que a disponibilidade em relação... E qual é a ideia? É que a creche é importante para a qualidade de vida, porque claro, a claro. creche no esquema da família... Gera a ela, possibilidade ela do pai e tem... a mãe trabalhar. Exatamente. Aí ela interfere no trabalho e renda, ela interfere na educação em si, e tem todo um contexto que é muito importante para a qualidade de vida. Né? Quer dizer... Quando se fala qualidade de vida, é das pessoas, da família. Então, tem esse conjunto que tem a ver com a necessidade, com a creche, que ela resolve a porção de coisa da agora, família. Agora, Nazareno, na creche, em função de que são cinco cidades destacadas do estado de Santa Catarina, elas têm que atender o problema de muitas cidades próximas e algumas até distantes. Por exemplo, todo mundo quer vir para a capital. Na região norte, todo mundo quer ir para Joinville, Tubarão no sul do estado, Chapecó. O cara não quer ficar em Romelândia, ele quer morar em Chapecó. Quer dizer, aí acaba sobrando para o município maior resolver o problema não só dele, mas da região. Walter, tem mais o seguinte. Aí entra outro aspecto dos itens que nós pesquisamos e a mobilidade urbana. Ah. Aí começa. Aliás, eu então... queria que você não usasse mais mobilidade urbana. Usasse imobilidade urbana, que é a realidade, infelizmente. né o, Inclusive, a Assembleia Legislativa, em 2011, fez um, um estudo muito grande sobre mobilidade urbana, porque era um, é um tema é um do tema, momento tema do, não é, das cidades, do, da hora. nas dez maiores cidades do Estado, e um estudo belíssimo que a gente até recomenda com. 90 e poucos itens sobre mobilidade, em que as pessoas também falam desde os aspectos do, do, do seu carro, quando tem carro particular, quantas tem. Então tem uma grande radiografia sobre a mobilidade urbana ou sobre a imobilidade. imobilidade. Não, e outra coisa, além do carro, é o seguinte: eu tenho certeza na pesquisa que em todas eles reclamaram do transporte coletivo. Estou certo? Sei. Exatamente. Bom, nós vamos agora ouvir, tem três ou quatro perguntas, são quatro perguntas de pessoas que foram escolhidas aleatoriamente para você. Vamos acompanhar o trabalho da Emily. Eu gostaria de saber por que foram pesquisadas somente cinco cidades catarinenses. E aí Nazareno? Foi justamente é, é porque a primeira é, a iniciativa da Assembleia Legislativa de contribuir com esse estudo é, foi uma espécie de ensaio. É um primeiro momento, né? Primeiro e passo. Nós, e, e, e aí nós fizemos a a por área, por grandes áreas, grandes cidades, nas diversas regiões. Então, no oeste, Chapecó, no sul, Tubarão, em, eh, na grande Florianópolis, Florianópolis, no norte, Joinville, Então eh, e no vale, Blumenau. No Blumenau. Observa bem, nós estamos querendo, na verdade, dar um impulso, no sentido que outras cidades geral. possam fazer e ter também a sua radiografia, e fazer também as comparações. Inclusive, é, existe por parte da, da Assembleia Legislativa a vontade de já colocar mais algumas cidades para estender essa contribuição. Então, a razão... O universo, aumentar o universo. Ah, e aí nós passarmos para outras cidades, também incluir Itajaí, ah, mais uma cidade do Oeste, mais, mais uma, uma cidade do Sul. Sul. Mais Então, um, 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 estender esse trabalho para nós fazermos o um comparativo com mais cidades... E, consequentemente, estabelecer um indicador que vai ajudar aos gestores públicos também de outras cidades. E, de certa forma, outra vez, estimulando, porque as próprias prefeituras agora já têm um modelo para fazer a pesquisa. Trabalhando em cima disso. Vamos a uma outra pergunta, formulada especialmente para você, Nazareno: Quanto tempo se leva para fazer uma pesquisa como essa? Olha, é uma boa, uma boa pergunta. É, normalmente o entrevistado nos doava em torno de 30 a 40 minutos, prestando as suas opiniões, dando, as suas, é, dando informações e a sua opinião. Isso responde, então, dá da ideia de mais honestidade na pesquisa, ainda, né? Porque o cara perdeu 30 minutos, perdeu não, ele fez questão de dar 30 minutos. Exatamente. E não só isso, além, além dele dar a sua opinião, ele também entrega dados pessoais para que a gente possa ter um controle da veracidade disto e todos os aspectos de confiabilidade da pesquisa. Então ele também dá informação sobre a escolaridade, sobre a renda. É, um, é, nós fizemos até um controle para ter apartamentos, casas. Não ter, porque nós estamos falando de qualidade de vida e tem a ver. Claro, claro. para tem, tem cara que não inclusive, suporta apartamento tem não né? suporta Inclusive também o equilíbrio através dos filtros da própria amostra, em que população economicamente ativa e população não ativa economicamente, porque para a gente não entrevistar só, digamos assim, aqueles que não trabalham ou numa maior parcela, e foram entrevistas domiciliares. Então, o, o que é que acontece? É um trabalho grande. Uma mão de obra, digamos assim, especializada fazendo, uma grande. Mas foi um análise trabalho profundo, né? Profundo. E, e, e até a gente aproveita para agradecer aqueles dois mil e poucos entrevistados que doaram, a gente pode dizer assim. É, doaram um bom tempo. No né? mínimo meia hora do seu tempo, mas acredito que eles também se sentem na condição de que eu também estou contribuindo. Trabalharam para um retrato de Santa Catarina. De Santa Catarina. Vamos à terceira pergunta que a Emily conseguiu com telespectadores. Eu queria saber por quanto tempo vale essa pesquisa? Boa pergunta. Por exemplo, se nós fizermos uma pesquisa, vamos considerar de uma pesquisa eleitoral, que é mais fácil de entender, né? uma pesquisa de prévia eleitoral, como é que é? Se a eleição fosse hoje, em quem você daria, para quem você daria o seu voto? Para quem você não votaria de jeito nenhum? Bom, nós estamos tratando de uma fotografia real, daquele momento, em relação àquela situação Agora, que a gente diria assim, nesse daqui a uma semana, daqui a três dias, se o for tema, o próximo da eleição. O tema poderia mudar a opinião da pessoa. pessoa. Agora não, você está falando da vida da pessoa. Nós estamos falando de qualidade de vida, nós estamos falando do, do dia a dia dele, e o dia a dia não, não muda tão imediatamente. Então, não é uma pesquisa perecível, digamos assim. Ela, ela tem a sua durabilidade, vamos considerar. Ela, ela, no mínimo, a gente pode colocar de um ano. O ideal é que a cada ano se repetisse, de tal maneira que nós tivéssemos uma série histórica para fazer o um acompanhamento e, de certa forma, uma maneira de cobrar do poder público, olha, isso aqui. Já foi levantado Já foi e tal levantado época e não resolveu. Estava a nota baixa e está diminuindo mais ainda. Bom, qual foi a concentração de esforços, né, de projetos? E financeira para melhorar nesse indicador, nesse índice aqui. Não trabalharam não nesse trabalharam. indicador, está piorando então, mais ainda. Eu, eu, eu tenho certeza que não é uma pesquisa perecível de uma, de uma forma não. tão imediata. E, e ainda mais, o ideal, repito, é que se a gente pudesse várias vezes para ter uma série histórica, o que determina uma série de coisas positivas em relação ao próprio aspecto científico, como também. Um indicador maior para, para o gestor público. Para as autoridades. Bom, Nazarino, vamos à última pergunta que a Emily fez. E para ter a sua resposta, que é importante. Eu queria saber se as respostas foram muito diferentes de uma cidade para outra. Não muito diferentes. Não muito diferentes. A começar, que eu já levantei no começo os três é. temas, só que a ordem de Blumenau que foi diferente, é isso? É. Uh... De uma maneira geral, não tem dúvida que, por exemplo, quando nós falamos na mobilidade urbana, né? o trânsito, o transporte coletivo, o transporte público, de uma maneira geral, as nossas alternativas. Né? Florianópolis, por exemplo, aí nós temos diferenças em relação a notas que são mais baixas. Né? Bom, em relação a trabalho e renda, praticamente todas as cidades as pessoas se sentem em relação à sua qualidade de vida propriamente bem atendidas ou bem situadas, digamos assim. Agora tem não tem dúvida que tem aspectos pontuais da pesquisa que mostram diferenças significativas de uma cidade para outra e muitas vezes alguns aspectos diz respeito, por exemplo, a Florianópolis. Mas de qualquer maneira, em todas as cinco cidades, segurança, educação. E segurança, educação e saúde predominaram? Predominaram em, nas cinco cidades. Nazareno, muito obrigado pela aula que você nos deu, uhum. por esse trabalho e que você tenha a oportunidade de realizar outros trabalhos voltados assim para a orientação das nossas autoridades. Muito obrigado. Nós que agradecemos a oportunidade. Eu entrevistei José Nazareno Vieira, ele é presidente do Instituto MAPA. Essa pesquisa foi solicitada pela Assembleia Legislativa de Santa Catarina e foi realizada em cinco cidades, das mais destacadas: Florianópolis, no litoral, Tubarão, no sul, Chapecó, no oeste do estado de Santa Catarina, Blumenau, no vale do Itajaí e, no norte do estado, a maior cidade de Santa Catarina, que é a cidade de Joinville. Muita coisa fechou, mas, de qualquer maneira, de uma forma geral, Santa Catarina tem uma boa qualidade de vida, além de ter um IDH. Índice de Desenvolvimento Humano de Primeiro Mundo. O Espaço Cidadão volta na semana que vem com outro tema. Até lá!